Mais da metade da população do mundo usa as redes sociais hoje e isso aumenta a cada dia. O Twitter, em particular, é a rede social para a política e tem a particularidade de incluir atores tradicionais e não tradicionais como os influencers. É uma plataforma adequada para difundir o discurso ultraconservador, porque amplia a voz conservadora para além do seu espaço de influência habitual e permite estratégias agressivas como o uso de trollers anônimos que amplificam as mensagens e pelo tipo de conteúdos, mensagens curtas, imagens. Recorta o espaço para abstração e reforça a chegada de mensagens simples carregada de emotividade. No coração da narrativa ultraconservadora, vemos, por exemplo, o modelo de família tradicional, que se vincula com uma leitura conservadora sobre o cristianismo, ainda que não o torne sempre explícita. A oposição ao aborto e ao vínculo com as mulheres é outro dos elementos que se destaca no discurso que vincula as mulheres ao feminismo e o feminismo com a ideologia. Além disso, como vemos, a ideologia também é vinculada à esquerda. Essa novidade, que estava no nível conceitual pela ideologia de gênero, parte dessa nova construção da hegemonia a partir do discurso da direita. A ultradireita conservadora, que reverte o significado original que foi dado ao termo a partir do feminismo crítico, para então difundir uma interpretação própria do termo. O que vemos é uma releitura também do autoritarismo, de um registro que denuncia a crítica ao seu discurso como autoritário. É um discurso que legitima as práticas antidemocráticas, justifica as ditaduras na América Latina, anuncia que esse tipo de violência não é parte do passado, mas uma possibilidade no presente, e que tudo acontece devido aos excessos dos outros. Parte a esse discurso, devemos apostar na reflexão e apostar na complexidade. Para criar pontes em uma sociedade que se polariza e aprender a ser mais críticos com as novas formas de individualismo que de alguma maneira estão dominando nossos modos de vida. Porque se estamos todos no mesmo barco e temos também construir um mundo comum, não podemos pensar só em nós e em nossos interesses. Vemos com os outros, não podemos viver de costas para o outro. Hoje não podemos pensar o mundo como amigos e inimigos, mas aprender a conviver com a diferença, com a riqueza do pluralismo que a todos nos enriquece. Nas teologias feministas, as mulheres são sujeitas críticas diante de todas as injustiças, as desigualdades e as opressões que estão baseadas em leituras patriarcais dos textos religiosos. E a comunicação, para mim, pode amplificar as vozes para denunciar as violências que subjaz aos discursos religiosos contra a ideologia de gênero. Então, através desta união, podemos denunciar as violências, as cumplicidades, os silêncios e também ir criando comunidade. Comunidade que sustente e acompanhe as vítimas e os que denunciam essas violências, porque não é um caminho fácil. Ambas, a comunicação e a teologia feminista, buscam a promoção plena das mulheres. Então, necessitamos nos aliar e trabalhar juntas. Me parece que este é o papel conjunto que podemos ter a fim de problematizar o discurso da teologia de gênero. Eu creio que muitas vezes nós que fazemos comunicação, que pertencemos a uma fé e ao mesmo tempo somos feministas, terminamos ficando com o papel de uma espécie de intermediação entre os discursos que trazem o marco dos direitos e o discurso que utiliza nos espaços religiosos. Então estamos aí, nesse trabalho conjunto, analisando a realidade e não deixando de fora de nossa análise as espiritualidades e as religiosidades das mulheres com todos os seus saberes e com todas as suas contradições. Estamos nos capacitando juntas, compartilhando experiências, compartilhando nossos saberes nos territórios. Estamos denunciando as violências em todas as suas formas. Estamos nos unindo, estamos nos organizando em redes de comunicação do jornalismo, de teólogas, para trabalhar e entender juntas todos esses processos que estamos atravessando. E também estamos contando histórias. Estamos nos unindo para criar práticas onde possamos vencer o medo, a desconfiança, ou ignorar a outra pessoa, ou inclusive esse ódio que gera o desconhecimento mútuo, né? Tudo isso que nos leva a eliminar o diferente ou o que sinto como ameaça do que é natural ou normal em minha vida cotidiana. Eu creio
que isso é o que estamos fazendo nas alianças que estamos construindo juntos e que está se tornando nossa maior fortaleza.